conheça o homem que injetava peçonha de cobra em si mesmo e viveu mais de 100 anos. Além disso, ele também sobreviveu a mais de 170 acidentes com serpentes altamente venenosas. Seu nome? Bill Hurst, a lenda viva, o homem cobra, Snake Man. Ele viveu de 910 até 2011, sendo proprietário e operador desde 47 a 84 do Miami Serpentarium, a atração turística que existia ao sul de Miami, na Flórida, onde extraía peçonha de cobras na frente do público. Pagante, né? Era o showman das serpentes na época. Mas, depois dele fechar o Serpentarium, ele abriu o Miami Serpentarium Laboratories, uma instalação em Punta Gorda, Flórida. Para interesse médico e pesquisa, Haas extraía veneno a partir de cobras peçonhentas desde menino. Ele extraiu fisicamente o veneno de cobras venenosas, todas segurando pela cabeça e metendo a mão no bicho logo, forçando-as a morder aí o copinho, o recipiente que tinha uma película de borracha para conter a peçonha. E com o resultado disso, bom, algumas vezes foi mordido. Foram cerca de 172 vezes, até meados de 2008. Todos dos quais, exceto os últimos, foram validados pelo Guinness Book, meu irmão. É, Guinness Book of World Record registrou, inclusive, as mais mortais. Claro que Haas não gostou muito, porque ele não achava isso uma glória, né? Ele nasceu em Paterson, Nova Jersey, em 1910. Se interessou por cobras quando estava como escoteiro, com apenas 11 anos, e foi mordido pela primeira vez no acampamento de verão, depois que tentou capturar uma pequena cascavel. Ele aplicou o tratamento padrão na época. Sabe como é que é, né? O cara faz um corte em cruz e chupa a ferida, achando que isso ia resolver, além de picar permanganato de potássio. Claro, depois teve que caminhar 6 km até o acampamento para pedir os primeiros socorros em uma tenda. Seu braço estava completamente inchado. Ele foi levado às pressas para ver o médico, mas se recuperou rapidamente, sem um tratamento adicional. Sobreviveu. A sua próxima mordida, mais tarde, no meio do ano, veio de uma cobra que ele estava carregando e, claro, também tinha com ele um kit. Bom, seu amigo injetou nele rapidamente. Ele se hospitalizou por uma semana e tudo beleza. E logo aprendeu a lidar com as cobras e encontrou uma cascavel que era muito fácil de manusear. E daí essa virou a musa dele, a garota propaganda das suas fotografias. Ele chegou a tirar fotos até com ela deitada no seu colo. Daí ele começou a extrair peçonha das cobras quando tinha 15 anos e abandonou a escola aos 16. Em 1946, Haas decidiu que tinha dinheiro suficiente guardado para começar a sua fazenda de cobras. Daí ele comprou um terreno por $1 no sul de Miami, vendeu a sua casa e iniciou a construção do serpentário. Sua esposa, Anne, não aprovou e eles acabaram se divorciando. Haas manteve a custódia do seu filho, Bill Jr., e continuou a trabalhar como mecânico na Pan Am enquanto construía o serpentário. Durante esse tempo, Haas conheceu e se casou com a segunda esposa, Clarita Matthews. O serpentário foi inaugurado no final de 47, ainda não concluído. Nos primeiros 5 anos, Bill e seu filho foram os únicos funcionários. Bill Jr. acabou saindo, tendo perdido interesse por cobras, mas não antes de ter sido mordido 4 vezes por serpente peçonhenta. Pois é, já em 65, o serpentário abrigava mais de 500 cobras em 400 gaiolas e 3 fossos no pátio. Haas extraía o veneno de 70 a 100 cobras por dia. E a gente está falando de cerca de 60 espécies de cobras altamente peçonhentas. E geralmente, na frente de uma plateia pagante. Ele iria liberar as cobras em sua mesa, na frente, e depois pegá-las com a mão ou forçá-las a injetar sua peçonha nos frascos de vidro. Cara, ele pegava na mão nua mesmo, sem
usar o gancho, muitas das vezes, era muito perigoso. Logo após a abertura do serpentário, Haas começou a fazer experiências com uma construção de imunidade adquirida. Ele injetava em si mesmo quantidades crescentes de peçonha que ele havia extraído das suas serpentes, uma prática chamada de mitridatismo. Em 54, Haas foi mordido por uma crate e, a princípio, ele acreditou que estava imunizado ao veneno da serpente, mas deu ruim e ele foi parar no hospital e quase morreu. Durante a década de 50, foi mordido por najas cerca de 20 vezes. A sua primeira mordida de cobra-rei foi em 62. Haas também foi mordido por uma mamba verde. Muitas vezes, ele doou seu sangue para ser usado como tratamento de vítimas picadas por serpentes, assim, funcionando como um antiveneno. Em 49, ele começou a fornecer para um pesquisador da Universidade de Miami para experiências no tratamento da poliomielite. Os experimentos deram alguns resultados na fase preliminar. Eu acho que não ia dar em nada essa josta. Mas daí saiu a vacina contra a poliomielite e, bom, finalizaram então as experiências. Em 3 de setembro de 77, um menino de 6 anos, sentado no topo da parede ao redor do Poço dos Crocodilos, e o crocodilo do serpentário acabou matando o menino que caiu do poço. Era um crocodilo de 3,5 metros que agarrou o menino. O pai do menino e um outro homem chamado Nicholas pularam na cova. No entanto, o menino já tinha sido afogado e acabou morrendo. O incidente deixou o Bill Haas muito abalado e ele mesmo atirou no crocodilo cerca de 9 vezes com a sua pistola, mas ainda demorou cerca de uma hora para o crocodilo morrer. Além disso, o crocodilo havia vivido por 20 anos sem nenhum incidente. O trauma mental de Haas sobre a morte do menino acabou levando o fechamento do serpentário em rodovia South Dixie. Embora o pai do menino não culpasse Haas pela morte do seu filho, Haas disse aos repórteres que não queria mais nada com o serpentário e, em qualquer caso, nunca mais abrigaria crocodilos lá. O incidente não acabou com o interesse dele pela pesquisa do veneno. E aí, depois do serpentário ter sido fechado, ele criou o laboratório em Punta Gorda, na Flórida, onde fundou o Miami Serpentarium Laboratório. As mãos de Haas sofreram danos nos tecidos causados por peçonha, culminando na perca de um dedo e os tendões ficaram rígidos, tudo por conta de uma mordida de uma víbora malaia em 2003. Como resultado dos danos, Haas decidiu parar de lidar com serpentes venenosas e não manteve mais as serpentes nas suas instalações. A partir de 2008, ele continuou a ter a sua esposa injetando nele pequenas doses diárias de peçonha de serpente e ainda em 2008 deu uma entrevista para o Florida Trend, onde declarou que envelhecer é difícil. Às vezes você se sente inútil, mas sempre achei que viveria muito. Foi intuitivo. Sempre disse às pessoas que viveria mais de que 100 anos. E como aconteceu isso? Bom, eu não sei. Será que foi o veneno? Não sei. Meu irmão, que história sinistra pra caraca, meu irmão. O cara viveu mais de 100 anos, meu irmão. Será que foi a peçonha da serpente que fez o cara viver mais? Vou explicar sobre isso agora, se isso é possível ou não. Mas que doido é, né? Não? Tu já imaginou? Tu já tá pessoa todo dia, pá, e aí tu, porra, tá beleza. Cara, eu já vi vídeo do Rast, tem na internet, onde ele já velho já, com mais de 80 anos, pulando muro, etc, pegando cobra. Eu falei, cara, é sinistro, hein? Essa pessoa aí, ó, tá melhor do que o azulzinho, hein? Mas calma que não é bem assim, não. Primeiro, vamos lembrar aqui a memória do cara, porque hoje a gente está vivendo no momento do cancelamento, né? Você tem as patrulhas da ciência do Carol Conká, que estão aí enchendo a paciência, né? Em vez de aproveitar e aprender um pouco mais, até porque a ciência, ela não pode ser chata, ela tem que chegar a todo mundo. Mas vamos lá. Era uma outra época, era um outro tempo, porque muita gente vai falar, ah, o cara fazia show com cobra. Sim, fazia. E aí?
Muitos dos pesquisadores do Butantan, tá nas minhas entrevistas, os caras ganhavam uma cobra quando era criança para poder cuidar e depois devolvê-la pro Butantan. Então, enfim, era outro tempo, cara. Não vamos... É anacrônico a situação, tá? O fato dele fazer show com as serpentes é condenável? Condenável hoje. Mas na época? Bom, na época não era. E, de certa forma, ele era um cara que tentava ajudar a ciência, tentava até a preservação, enfim... Era um outro tempo, não dá pra gente ficar julgando com os olhos atuais, né, não? Mas ele foi um cara muito interessante na divulgação do conhecimento. Muitas crianças passaram por ele e depois se tornaram grandes cientistas. E isso, cara, não pode ser negado, entende? É isso que a galera precisa de entender. Olha só, vamos lá. Sobre essa situação dele injetar a peçonha e ficar mortal, é assim que funciona, Henrique? Não, não é assim. Não é assim, tanto que ele ficou com as mãos ferradas. Quando ele foi picado por uma víbora, deu ruim. Ele ficou com a mão ferradona, tá? Perdeu um dedo, ficou com a mão dura. Aliás, ele tinha alguns problemas aí. Olha só, é preciso que a gente entenda que as toxinas... o nome já fala. Peçonha de serpente são toxinas. É tóxico pra você. Você tem N substâncias ali que você não faz a menor ideia de como ela funciona no organismo. Não, a gente não tem ideia. A gente está agora começando a engatinhar sobre como funcionam as peçonhas no organismo. Tanto que a gente descobriu há pouco tempo que uma dessas toxinas dava para fazer o captopril, remédio de pressão. Mas outras toxinas a gente nem faz ideia aonde que ela vai agir. Eu sugiro até que você procure saber sobre a toxina da boia. Caraca, eu trouxe esse lixo. Mesmo tomando soro, depois dá ruim. Tá ruim pra caralho. Mas, vamos lá. Você tem um monte de coisas ali, um monte de substâncias que você não faz ideia. São proteínas, enzimas, imunoglobulinas, são substâncias orgânicas e inorgânicas que podem ter algum efeito que você não faz ideia do que pode fazer com o seu organismo. Pode iniciar até um câncer, só pra você ter uma ideia. Pode detonar um órgão seu, pode detonar o seu fígado, você não sabe. E o que, que ele fazia? Bom, ele fazia uma imunização. Porque, bom, a peçonha... Você vai ter ali, são enzimas, então você está colocando um antígeno dentro do seu corpo. A partir do momento que você coloca o antígeno dentro do seu corpo, você começa a produzir o quê? Anticorpos, para combater aquele antígeno, aquele agente estranho. E o seu corpo começa a produzir anticorpos. Henrique, então dá para o cara imunizar todas as serpentes? Não, não dá, porque a imunização ela é específica. Então, ele vai ter imunização sobre aquela serpente que ele está injetando a peçonha. Especificamente aquela serpente. Ele pode fazer um coquetel de substâncias que ele não sabe o que vai dar ruim dentro do organismo e ele vai ficando imune àquela substância ali. Só que, como você pode estar vendo no lance da vacina, você tem que ficar super estimulando o seu corpo o tempo inteiro. E a partir do momento que você não tem mais o contato com o antígeno, os seus anticorpos começam a baixar. Então existe uma diferença aí. Vamos lá. Se você toma a vacina para por exemplo, toma a vacina para o sarampo, você está imunizado ao sarampo. Se você pegar o sarampo, você vai dar tempo dos seus anticorpos começarem a serem produzidos e vai lá imunizar o vírus que está se alojando. Mas nota, isso é um vírus que começou a se alojar. A picada de cobra não é assim que funciona. Ela já entra com uma grande quantidade de peçonha. Então, você tem que estar com os seus anticorpos totalmente estimulados, em alta produção, para que você possa neutralizar aquela peçonha específica ali. E aí é que está a parada. Você parou de injetar, sua imunidade vai baixar e vai dar merda. Porque vai vir uma grande quantidade de peçonha. E quando você pega peçonhas de víboras, por exemplo, que foi o caso que aconteceu com a mão dele, você já entra com uma peçonha que tem um poder de detonar tecido. E aí, olha a merda acontecendo. Pois é, já vai detonando o tecido ali e você vai... Ah, pô, se curou, mas tua mão ficou entrevada. Não é assim que funciona, tá? Ele, louco, fez experimento com ele mesmo. Foi mordido não sei quantas vezes. Mas era uma época que até o sangue dele foi usado, em vez do soro. Os caras estavam estudando o sangue dele para estudo de poliomielite. Então, assim, era uma outra época. Era um doido, isso é fato. Mas deixou o seu legado, porque eu tenho certeza absoluta que muita gente passou a respeitar os animais após ter visto os shows dele, que hoje, claro, são condenáveis,
mas que na época não eram e serviu para fazer uma educação ambiental, tá bom? Então, vou mandar aqui a balbúrdia pro Bill Hast, porque, de certa forma, ele deixou um legado, sim, inclusive deixou um legado para que a gente estudasse e debatesse sobre o sangue, sobre esse lance de injetar toxinas, se isso aí é útil, se não é útil, como é que funciona, não é mesmo? Pois é. Então, Bill Hast, aí, meu irmão, vou deixar um balbúrdia para tu, que você, meu irmão, tu é herpetólogo, tu era o cara mais balbúrdio. Aí, tu da herpetologia aí, maluco, mais balbúrdio que tu, que lá pegava cobra na marra, às vezes nem fazendo gancho, e já tava pensando, tu é o balbúrdio da balbúrdia, meu irmão. Tu superou aí todo mundo aí nessa parada. Então, Bill Hast, balbúrdia, SUS, Fiocruz, Butantan, CMB, Ibama, ciência, família, Bill Hast. Descanse em paz. A sua vida valeu a pena. 100 anos, meu irmão. Parabéns. Balbúrdia!